Caríssimos irmãos, sejam todos mais uma vez bem-vindos às lives do Grupo Espírita a respeito do estudo do Evangelho segundo o Espiritismo aqui no Grupo Espírita Paulo de Tarso. Na tarde de hoje, nós vamos estudar a Realeza de Jesus, capítulo 2 do Evangelho segundo o Espiritismo. Mas antes de nós começarmos o nosso estudo propriamente dito, nós vamos ler uma mensagem seguida de uma prece. No estudo de hoje à tarde, nós estaremos acompanhados por Clóvis Loureiro. Boa tarde. Nosso irmão Jassar Protásio. Boa tarde. E o nosso caro irmão Marcos Vinícius, do Cetrasol. Boa tarde a todos. Sejam todos mais uma vez bem-vindos e agora nós vamos escutar uma mensagem seguida de uma prece. Preceitos de paz. Preceitos de paz. Agora é o seu mais belo momento para realizar o bem. Ontem passou e amanhã está por vir. Qualquer encontro é uma grande oportunidade. Pense nas sementes minúsculas que tem a floresta nasceu. Não deixe de falar, mas aprenda a ouvir. Quem sabe escutar pacientemente encontra pistas notáveis para o êxito no serviço que abraçou. Fuja de cultivar conversações menos dignas. O interlocutor terá vindo buscar o seu respeito a Deus e à vida, a fim de equilibrar-se. Não dê tempo a lamentações. Meia hora de trabalho, auxílio ao próximo, muitas vezes consegue alterar profundamente os nossos destinos. Não mostre rosto triste. Muita gente precisa de sua alegria para levar alegria ao outro. Não menospreze quem bate a porta, enquanto nem sempre esteja você disponível. Em muitas ocasiões, aquele que aparentemente incomoda é o portador de grande auxílio. A ninguém considere inútil ou fraco. Um palácio, comumente, é construção enorme. No entanto, nem sempre oferece agasalho ou acesso sem a colaboração de uma chave. Não persista em obstinações, reações ou discussões desnecessárias. Em muitos casos, um simples prego atacando uma roda pode retardar a viagem. Auxilie a todas as criaturas que lhe partilhem o clima individual. Ainda mesmo na doença mais grave ou na penúria mais avançada, você pode prestar um grande serviço ao próximo. Você pode sorrir. André Luiz, do livro Meditações Diárias, psicografadas pelo Chico Xavier. Bem, vamos agora. Vocês agora. Elevar o Bom dia, meu irmão. Convidado a todos os presentes, um sentimento de muita alegria em nossos corações, para que possamos elevar os nossos sentimentos e os nossos pensamentos, buscando alcançar aquele que nos criou e que, no qual somos gratos a cada segundo de nossa caminhada, por todas as oportunidades de aprendizado, e por aquele que foi e que recebeu este desafio de amor, através do exemplo, para as nossas vidas, nosso Mestre amado Jesus. Mestre amigo, nos abençoa hoje nesse estudo. Nos envolve através dos nossos protetores, para que os nossos pensamentos possam estar conectados e articulados com os espíritos superiores responsáveis por este trabalho, por esta casa bendita, a fim de que o consolo possa alcançar a todos aqueles que estejam neste momento assistindo à live.
da Casa Bendita. Nos abençoa, mestre amigo, e fica sempre conosco agora e sempre. Que assim seja. Bom, meus irmãos, dando prosseguimento, então, ao nosso estudo da tarde de hoje, nós vamos ao capítulo 2 do Evangelho segundo o Espiritismo, item de número 4, intitulado A Realeza de Jesus. Vamos ao nosso estudo. A realeza de Jesus. Que não é deste mundo o reino de Jesus, todos compreendem, mas também na terra não terá ele uma realeza? Nem sempre o título de rei implica o exercício do poder temporal. Dá-se esse título por unânime consenso a todo aquele que, pelo seu gênio, ascende à primeira plana numa ordem de ideias quaisquer. A todo aquele que domina o seu século e influi sobre o progresso da humanidade. É nesse sentido que se costuma dizer: o rei ou o príncipe dos filósofos, dos artistas, dos poetas, dos etc. Essa realeza, oriunda do mérito pessoal, consagrada pela posteridade, não revela, muitas vezes, preponderância bem maior do que a que cinge a coroa real? Imperecível é a primeira, enquanto esta outra é joguete das vicissitudes. As gerações que se sucedem à primeira sempre a bendizem, ao passo que, por vezes, amaldiçoam a outra. Esta, a terrestre, acaba com a vida. A realeza moral se prolonga e mantém o seu poder. Governa, sobretudo, após a morte. Sob esse aspecto, não é Jesus mais poderoso rei do que potentados da terra? Razão, pois, lhe assistia para dizer a Pilatos, conforme disse: sou rei, mas o meu reino não é deste mundo. Então, vamos abrir agora para os nossos comentários. Lembrando que os que nos acompanham pela internet podem também mandar os seus comentários e mandar a nós as suas dúvidas, perguntas. Nosso estudo é participativo. Vamos lá, senhores. Quem gostaria de fazer o primeiro comentário? Eu destaco primeiramente a preocupação de Kardec de colocar no início do Evangelho, segundo o Espiritismo, esse foco de quem é Jesus. Lá no capítulo 1 nós já vimos um pouco sobre Jesus. Jesus, né? Jesus Cristo, vimos Moisés, o Espiritismo, e aí no capítulo 2 ele volta abordando a realeza de Jesus. Então, Kardec ele coloca isso no começo do Evangelho para que a gente possa definir muito claramente esse espírito, essa pessoa que veio então no nosso planeta trazer essa mensagem que ele trouxe. Então, Kardec ele traz esse ser, esse espírito, não como um Deus, que algumas pessoas interpretam Jesus como sendo o próprio Deus, mas a doutrina espírita coloca Jesus como sendo filho de Deus, como todos nós. E para alguns parece ser um desmerecimento a gente tirar essa divindade de Jesus. Mas Kardec coloca, então, a realeza de Jesus, para a gente compreender que realeza é essa. Eu queria destacar que Jesus ele não foi compreendido na sua época, na sua proposta entre o povo judeu, que já esperava um Messias guerreiro, um Messias que pudesse confrontar o poder romano e libertar o povo judeu do jugo da escravidão. E Jesus trouxe uma mensagem não compreendida pela maioria, como até hoje ainda, depois de mais de 2000 anos,
temos dificuldade de compreendê-la. E eu queria destacar essa realeza de Jesus e como ele confronta isso, que os grandes poderosos da época dele, quando chegavam numa cidade, entravam com cavalos profundamente lindos, né? A maioria desses imperadores, eles tinham, né, na época, essa postura. Então, se entrava com cavalos todos adornados, muito belos, e sempre a realeza humana, o poder terreno sempre foi muito bem colocado para o povo, com muita pompa. Jesus, quando ele entra em Jerusalém, já próximo à sua crucificação, ele entra montado num burrico, num jumentinho. E aí já confrontando, e o povo chamava ele de rei dos judeus, o rei, é o rei, chamava ele de rei. E ele entra montado num jumento, né, para confrontar o poder terreno, para que as pessoas pudessem, então, enxergar um outro tipo de poder, um outro tipo de realeza, né, que nós vamos estar conversando aqui. A questão da realeza do Cristo, no livro Quando Voltar à Primavera, da psicografia de Divaldo Franco, né, por Amélia Rodrigues. Amélia Rodrigues faz essa comparação entre as realezas. Ela faz um apanhado dos reis e rainhas da Terra, né, e compara estes reis e rainhas da Terra com o Cristo. Ela cita, por exemplo, Marco Antônio, que se suicida, né, antes de ser submetido à grileta de Otávio. Ela cita também Catarina de Médici, que fez a grande perseguição religiosa da Inquisição, e que no final acabou sendo vítima, entre aspas, né, desta própria perseguição religiosa. E aí o próprio Pôncio Pilatos, né, que era governador da Judéia, e que acaba, no fim de tantos esforços, se suicidando também. Então, Amélia Rodrigues faz essa comparação entre a realeza fugidia das coisas transitórias da Terra e a realeza do Cristo, a realeza temporal, que acaba com a existência material, e a realeza moral que o Cristo trazia para o convívio dos hebreus, demonstrando aos judeus qual a verdadeira realeza, que o verdadeiro rei é aquele que serve a todos, porque precisa necessariamente dar o exemplo. Só lembrando. Não sei se já sabe, gostaria de começar. Pode comentar, Marcos. Pode comentar, Marcos. Obrigado, Marcos. Dentro dessas reflexões que foram lançadas pelo Clóvis e pelo Manoel, primeiramente eu quero até agradecer, né, a oportunidade de estar aqui nessa reflexão, uma reflexão muito desafiadora. Estudar o Evangelho, foi até postado uma mensagem, peço desculpa não estar citando a fonte, existe uma situação em que Chico Xavier, ele informa, Emmanuel permite, e em alguns momentos, quando ele estava encarnado, Emmanuel fazia curso de Evangelho, espiritual. E ele percebia, mesmo com a missão que ele tinha de estar junto com o Chico, que a cada estudo que ele realizava, o quanto ele era pequeno. Marcos, fala mais alto um pouquinho, por favor. Pode ir, não. Eu vou colocar mais próximo, então, para verificar se melhora. Melhorou agora? Beleza. Bem, então eu gostaria de iniciar, primeiramente, agradecendo a todos, né, pela oportunidade. E dentro da realeza de Jesus, o que eu pude observar dentro das falas feitas pelo Clóvis e pelo Everton, me remeteu muito nas questões que hoje nós vivemos, relacionado às especialidades voltadas à ciência, no caso, o mundo acadêmico. A gente percebe que existem muitas pessoas que realmente se tornam ícones, referências na arte, na música, né?
em relação à questão da biologia, das ciências exatas também. E a gente vai percebendo, com a doutrina espírita, que são aquisições muito importantes, mas aquisições temporais, que fazem parte do nosso crescimento espiritual. E é por isso que ele coloca aqui numa parte que ela se torna perecível em alguns momentos. Por quê? Porque a verdadeira realeza, no entendimento, ela está diretamente ligada, existe uma proporção muito grande com a reforma íntima, com a transformação moral. E o próprio Jesus, como disse o Clóvis ainda há pouco, foi confundido, né? E a gente entende que fez parte de um processo, está fazendo parte de um processo de ressignificação do nosso olhar, do nosso pensamento, de que Jesus começou como nós. E às vezes a gente pode pensar que Jesus já veio sendo Cristo. Mas, como já é colocado no livro dos Espíritos, Deus cria todos simples e ignorantes. Ou seja, Jesus também passou pelo que nós estamos passando. É claro que não no nosso planeta. Haja vista que já foi revelado para nós na obra A Caminho da Luz, que Jesus teve dois momentos de encontro com o nosso planeta. Um deles, foi o primeiro, foi participar justamente da construção da nossa galáxia. Então é muito importante trazer essas informações à tona, de perceber que essa realeza não é pelo fato de ele ser tão somente um espírito santificado, um espírito puro. Como já disse até alguns pesquisadores espíritas, em especial o Haroldo Dutra Dias, está aproximadamente 4,5 bilhões de reencarnações na nossa frente. Então, é um espírito que também construiu, tomou decisões e passou por todo um processo como nós estamos passando. E a alegria de reconhecer, através desse consolador prometido, que é a doutrina espírita, que é o cristianismo redivivo, mostrando apenas com um pouco mais de clareza a relação que existe do plano material com o plano espiritual, buscando destacar o fundo, não a forma, a gente vai perceber exatamente que tudo isso está relacionado à evolução moral. Então, é o que ele coloca aqui no final, que a realeza terrestre acaba com a vida. Então, se nós tivermos os títulos que tivermos, o conhecimento, e não for utilizado para o bem comum, para a humanidade, para as pessoas dentro de casa, para as pessoas próximas de nós, o que nós sabemos realmente pode temporariamente ficar em stand-by. Mas quando a gente vai observar no capítulo 14, né, que fala sobre a instrução dos Espíritos no Evangelho segundo o Espiritismo, a verdadeira propriedade vem realmente comprovar essa realeza que foi construída ao longo de bilhões de existências pelo nosso amado Mestre Jesus. Nós levamos apenas três coisas para o retorno na pátria, nossa verdadeira morada. A nossa inteligência, que é muito importante, tudo aquilo que nós conseguimos conquistar ao longo de séculos e milênios, no qual muito pouca coisa está sendo lembrada. A segunda vem ser o conhecimento. E a terceira, as qualidades morais. Então, a partir dessa leitura que nós fazemos sobre essa realeza, de perceber o que nos espera no futuro, o quanto o caminho será longo, mas um caminho leve, de jugo leve, porque ele mesmo já nos falou que vale muito mais nós sofrermos uma injustiça do que causar. O nosso trabalho hoje, na nossa existência, visa justamente seguir esse jugo que Jesus nos convida, que vencer o amor, que vencer a brandura e a humildade. Porque nós estamos numa constante luta, a cada dia, a cada segundo, no nosso dia a dia, na nossa família, novamente, no nosso local de trabalho, na casa espírita, nos deparando com as nossas polaridades, com as nossas luzes e com as nossas sombras. Momentos que nós somos amorosos, mas também temos momentos que nós provocamos desamor. Momentos em que fazemos exercício da brandura, mas momentos que nós ficamos revoltados. E momentos que também temos orgulho, mas também temos momento de reconhecer o quanto nós somos pequenos, o quanto ainda precisamos muito aprender com o nosso amado Mestre.
Obrigado, Marcos. Assim, quando eu me deparei com a mensagem, o meu primeiro... Antes de falar, gente, eu gostaria de pedir desculpa. Eu sei que algumas pessoas estão reclamando de áudio e reverberação dentro do som. A gente está com alguns probleminhas técnicos. Né? O microfone do Marcos e o Everton também está dando algum reverb quando ele fala. Então, a gente pede desculpa. A gente está fazendo aqui, dentro das nossas limitações técnicas, né? Já já vou ler a participação de vocês, já tem gente mandando informação, mas eu quero propor uma reflexão, que quando eu peguei a mensagem, meu primeiro incômodo é a palavra realeza. Eu disse, realeza de Jesus? Mas por que Jesus gostaria de ser rei? Se nós pegarmos para pensar a história dos reis, não é uma história bonita, né? Os reis são déspotas. Os reis são pessoas que concentram poder, e toda essa concentração de poder gera muita maldade. Né? Tirania. É uma grande ironia, porque Jesus gostaria... Tirania. Sim, Tirania. eles são tiranos. Essa concentração de poder gera no ser humano, né, sentimento de absoluto poder e domínio sobre a vida dos outros. E os reis, a sua história é de devastação, né, sobre a vida humana. Eu pensei assim, mas por que Jesus gostaria de ser rei? Depois eu comecei a refletir, por que reis tinham esse poder? Qual era a justificativa social que se dava para que reis mandassem um povo? Que era de que eles eram representantes de Deus na terra. Né? Reis eram representantes de Deus, e por isso seus súditos deveriam lhe adorar. Aconteceu durante a Idade Média até e antigo, no passado também, desde os egípcios, né, até antigos reis, que eram ditos representantes de Deus na Terra. E é por isso que é muito muito interessante quando Jesus fala, e aí pegar a vida de Jesus, antes de falar disso, e comparar com a vida de um rei, quer dizer, Jesus nasceu em estado de miséria total. Mesmo se a gente levar em conta as realidades da época, né? Nasceu numa cidade minúscula, né? Nazaré, uns dizem que é Belém, mas mesmo quem acha que ele nasceu em Belém, ele nasceu numa gruta, numa manjedoura. O Nazaré, que é uma cidade tão pequena que provavelmente todo mundo em Nazaré ali não sabia ler nem escrever. Eram pessoas que viviam de subsistência, então trocava-se com o vizinho um porco, alguma coisa para poder se alimentar, uma comida. Né, uma plantaçãozinha, entendeu? Uma situação de miserabilidade grande. E como essa a vida dele contrasta com a vida de um rei. E no final ele se denomina rei, e eu vejo com esse sentido de ele é o representante de Deus na Terra. Se não é o representante, se não, se ele não, se ele tem a humildade de não se dizer assim, né, um grande representante, mas ele é o que o nosso exemplo maior, é o que mais se aproxima e está em consonância com o divino, né? E aí ele assume uma, ele toma uma postura majestosa diante de Pilatos, né? Naquele diálogo com Pilatos, que ele diz, né, meu rei não é desse mundo. Que aqui Pilatos confronta ele perguntando, você é o rei de Israel, né? E ele responde, se é assim que me chamas, né? E é bem interessante fazer esse contraste na vida dele, né? E como depois ele assume essa missão. E como também a gente fala muito quando Jesus fala em metáforas para o povo hebreu, né? Porque o povo hebreu não ia entender direito algumas coisas. O Kardec faz a mesma coisa com a gente. Nós trazemos no nosso arquétipo muito essa coisa real do rei, rei Roberto Carlos, o rei do Baião, já que a gente está na quadra junina, Luiz Gonzaga. E a gente traz esse arquétipo, e Kardec usa para também mostrar a grandiosidade de Cristo no aspecto moral, né? Ele coloca como uma realeza, e isso se torna entendível para a gente. Talvez se ele explicasse de outra forma, que não pudesse usar uma coisa tão humana, que é o rei, a gente não conseguiria entender tão bem essa realeza. E assim, vamos aqui para um comentário. A Diana Pérez Reis comenta o seguinte: acreditar que Jesus é um Deus
nos afasta da possibilidade de sermos e fazermos o que ele faz. Está aqui marcadinha já a mensagem. Quem dos nossos facilitadores gostaria de comentar a mensagem da Diana? Muito obrigado, Diana, pelo comentário. Vocês podem participar, gente. Podem comentar aqui, que eu vou aqui só mediando esse debate. Olha, eu vou apontar um. Vai ter que responder. Vai ter que responder. Acreditar. Vocês estão me escutando? Sim. Dá para escutar agora, legal? Está fazendo muito eco? Vamos lá, então. Acreditar que Jesus é um Deus, se nós entendermos o Deus ao qual atribuímos o Cristo, o mesmo Deus que os gregos tinham em seu panteão, é uma forma não de nos aproximar dele, mas de nos distanciar dele. Nós fazemos isso com diversas virtudes que nós consideramos de natureza divina, por exemplo, com um determinado desculpismo para que nós não nos sintamos obrigados a fazer. Por exemplo, quando nós nos referimos ao perdão, quando nós dizemos a máxima popular de que errar é humano, mas que perdoar é divino, como se o ato de perdoar fosse algo impossível para aquele que enverga a natureza humana na carne. O que, na verdade, é um grande desculpismo. Né? Distanciar o Cristo de nós, né, é, na verdade, colocar ele restrito às paredes do templo. Quando Emmanuel nos diz que o grande equívoco da humanidade foi fazer justamente essa distinção entre o templo e a oficina. Porque, na verdade, todos os lugares são lugares de vivenciar o evangelho. O Herculano Pires fala um negócio bem interessante, gente, sabe? Quando ele cita, faz citações a respeito do cristianismo, ele nos diz que o Cristo não veio fundar uma religião, mas veio nos ensinar um caminho. Existe uma grande diferença entre Jesus de Nazaré e o mito criado pelas religiões. Existe uma grande diferença entre os ensinamentos do Cristo e o cristianismo elaborado por Constantino para poder viabilizar o governo de Roma. Então, a gente precisa fazer essa distinção, né, que precisa ficar muito clara na nossa mente. O Cristo nem sequer era cristão, era judeu. E das alcunhas que ele recebeu, ele atendia pela alcunha de mestre, porque era de sua natureza ensinar o caminho. E nós permanecemos como aprendizes desse evangelho. E é interessante quando o Evangelho segundo o Espiritismo, Kardec utiliza nesse capítulo 2, ele começa esse capítulo, aliás, esse item com uma interrogativa, dizendo assim: que não é deste mundo o reino de Jesus, quando ele faz uma referência à conversa que Jesus havia tido com Pilatos, quando Pilatos precisava investigar se a acusação do Sinédrio era procedente. Então ele pergunta a Jesus: tu és rei? Para saber se Jesus era um conspirador que queria tirar Jerusalém do poder temporal de Roma. E Jesus responde: tu dizes eu sou o rei, mas meu reino não é deste mundo. Se o meu reino deste mundo fosse, ao acaso, tu não achas que a minha gente já teria combatido para daqui me retirar? Olha só, mas Kardec pergunta assim: quando o Cristo nos diz que o mundo dele, que o reino dele não é deste mundo, ele também não teria uma realeza sobre a terra? Quando a gente vai lá no Evangelho de Lucas, a gente vai ver Lucas revelando a descendência de Jesus, que é da mesma árvore de Isaac e Jacó, da descendência de Davi, onde ele tem no próprio sangue, no poder temporal, teria também essa descendência que viria da árvore de Davi. Nós podemos avaliar a realeza de Jesus de dois aspectos: do aspecto material e também do aspecto profético. Sobre o aspecto profético, nós temos 11 séculos de profecias anunciando a chegada do Messias, que libertaria Israel e colocaria ela acima de todas as outras nações do planeta. Olha só, quando Clóvis relembra que Jesus provoca esses choques de raciocínio, quando, através de ações concretas,
coloca o povo judeu a refletir o que seria uma verdadeira realeza, é exatamente disso que nós estamos falando. E é tão curioso as anunciações ao longo desses 1.100 anos a respeito do Cristo, que elas são textuais, meus amigos. Para vocês terem uma ideia, Isaías profetizava que o Messias ele pregaria especificamente em Jerusalém. E Zacarias já previa a vinda do Messias, dizendo que ele seria vendido por 30 moedas. Como é que pode, né, se juntarem estas coincidências, se não através do veículo mediúnico? Né? O próprio livro dos Salmos, né, anunciavam que o Messias seria despojado de sua túnica e ela seria dividida entre os soldados, que ele seria morto e transpassado com mãos e pés. É justamente num sábado, chegando de volta em Nazaré, depois de ter realizado diversos prodígios em Cafarnaum, curado cegos e paralíticos e anunciado o evangelho do reino em meio ao povo, que ele é recebido dentro da sinagoga. E naquele momento ali, dentro da sinagoga, quando são disponíveis as escrituras para análise, ele recebe as escrituras em sua mão, das mãos do rabi responsável pelaquela sinagoga, e acaba lendo mais uma vez a profecia de Isaías, que falava a respeito do quê? Do Messias. E que dizia assim: o Espírito do Senhor é sobre mim, pois que me ungiu, para evangelizar os pobres, enviou-me para curar os quebrantados de coração, a pregar liberdade aos cativos e restauração da vista aos cegos, a pôr em liberdade os oprimidos e anunciar o ano aceitável do Senhor. E quando acaba de ler, ele diz assim: em verdade eu vos digo que hoje se fez realidade esta profecia aos vossos ouvidos. O que causou uma confusão tremenda dentro da sinagoga. Alguns alegres e felizes estavam de escutar o Messias e outros, preocupados com o seu poder temporal, estavam profundamente incomodados e perseguiram o Cristo até que ele saísse de Nazaré para voltar mais tarde a Jerusalém. Né? Eu gostaria de também colaborar, né? Primeiro pedindo para o Jassar repetir a pergunta da Diana, para que eu possa verificar se está correto o raciocínio que eu vou compartilhar. É uma afirmação, não é uma pergunta, eu acho. É uma afirmação que a gente vai comentar. Cadê? Deixa eu certo. De novo. Bem, Diana. Acreditar que Jesus é um Deus nos afasta da possibilidade de sermos e fazermos o que ele faz. É uma afirmação que pode muito bem também ser uma pergunta. Eu gostaria de aqui também mandar um abraço para o Edinaldo Calixto. A Alana Luísa Pinho diz que está mandando um grande abraço fraterno aos quatro facilitadores. Ele afirma também que gostou muito da abordagem feita por mim. Obrigado, Edinaldo. Um abraço, pode Edinaldo. Comentar. Um abraço, Alana. Tudo de bom. Bem, Diana, eu gostaria de compartilhar um pensamento. Primeiramente, é que na doutrina espírita existe uma lei natural que é muito importante a gente sempre tê-la em nossos corações, que é a lei de liberdade. Então, as nossas convicções, a maneira de pensar, como vai ser feita essas analogias, comparação de modelos, isso faz parte de um processo de construção. E como a própria doutrina ela foi amadurecida ao longo dos séculos, né, na humanidade, ela não era oportuna no momento em que Jesus já estava encarnado, devido à nossa falta de condições morais para poder compreender exatamente as nuances das mensagens dele. Então, eu queria compartilhar com você, minha querida, a questão, é uma parte do livro 3 do Livro dos Espíritos, que fala sobre o conhecimento da lei natural. E aí trazer uma reflexão sobre essa afirmação que foi colocada. A questão 625 do Livro dos Espíritos. E nos pergunta, Kardec pergunta: qual é o tipo mais perfeito que Deus ofereceu ao homem para lhe servir de modelo? Então, nessa própria pergunta, Kardec, consultando os Espíritos Superiores da Terra, já foi observado que Deus criou um modelo mais perfeito.
E a resposta, inclusive, é a mais curta, uma das mais curtas, se não a menor de todas, do Livro dos Espíritos, de 5 letras, Jesus. E aí nós vamos nos reportar para o capítulo 1, que fala das causas primárias, questão número 1 do Livro dos Espíritos. A pergunta que Kardec faz não é quem é Deus, pergunta que é Deus. E se coloca como inteligência suprema, resposta, causa primária de todas as coisas. Então, Jesus, hoje, para nós, que trazemos bastante conteúdo de muitas religiões, porque nós somos seres multisseculares, migramos por muitas religiões, estivemos em vários povos, nós vamos trazendo, sim, como foi mencionado ainda há pouco, aquelas características que nós levamos para o plano espiritual quando nós retornamos, que vem ser a inteligência, o conhecimento e as qualidades morais. Então, hoje, a doutrina vem com uma metáfora de uma lâmpada para nós. E essa lâmpada, ela tem como base, como fundamentação, a sanção da concordância. Por que concordância? Porque no próprio processo da codificação, Kardec consultou mais de 1.100 espíritas sérios. O que significa isso? É que existiram centros espíritas que também apresentavam suas dificuldades. E Kardec precisou usar o crivo da razão. E nesses 1.000, o que foi observado? Que as vozes dos céus, os espíritos superiores da Terra, tendo permissão de esferas mais elevadas, pudessem nos trazer este consolo. Então, compartilhando o pensamento nessa reflexão sobre essa afirmação que você fez, penso eu que Jesus, ele é considerado um modelo. Se você for perguntar o que vem a ser um modelo, modelo é algo que você pode seguir, se você quiser. Como disse o Jassá ainda há pouco, existem muitos modelos na Terra. Reis, não somente reis, mas também profissionais de várias áreas, especialistas, pessoas que realmente trazem ensinamentos muito relevantes para a nossa existência. Mas quando Kardec faz essa pergunta, na 625, ele busca exatamente alcançar qual é o modelo mais perfeito para nós, que Deus ofereceu. Então, ele já faz essa distinção de que Jesus não é Deus. E aí coloca-se como nosso amado Mestre Jesus. E finalizando meu pensamento, eu gostaria de compartilhar naquela fala inicial, que até eu havia compartilhado com você e com os demais, que se você desejar acreditar que Jesus é Deus para você, eu acho que eu vejo que não tem problema nenhum. Porque o problema, o que nos salva, não é a igreja, não é a verdade. O que nos salva, como os Espíritos superiores, na verdade, o Espírito de verdade coloca, e vem ser a prática da caridade. E o que vem a ser a caridade, segundo Jesus? O que vem a ser a caridade entendida por aquele Espírito que realmente é considerado um médium de Deus, recebia as orientações, se comunicava diretamente com o Pai, com o nosso amado Mestre Jesus? Então, qual é o conceito? Três palavras: benevolência, indulgência e perdão. Então, se nós estivermos caminhando, pensando se Jesus é Deus ou não, e não estivermos praticando a caridade, não vai adiantar. Até no meu caso, se eu estiver sabendo diferenciar que Jesus não é Deus, e eu continuar com meus hábitos, com as minhas dificuldades, não procurando me observar, não procurando perceber que a importância da prece que Jesus tanto nos convida, quando ele fala vigiar e orar para não cair em tentação, todas as oportunidades que eu estarei tendo, principalmente as oportunidades de desafios, para que eu possa realmente comprovar que eu não tenho somente crença, mas sim convicção, realmente de nada vai adiantar para mim acreditar que Jesus é Deus ou compreender a diferença de que Jesus é um espírito mais perfeito que já passou no nosso planeta Terra. Bom, gostaria de fazer um comentário. É muito interessante o que a Diana coloca, que realmente, como o Everton lembrou, nós criamos mecanismos de fuga para um processo de educação espiritual. Então, isso é uma coisa divina, isso não pertence a mim, né?
Jesus, a grandiosidade dele era, ele não expressou no seu na sua grande humildade, ele sempre se apequenou, dando um grande exemplo para nós. Mas ele deixou para nós uma lição imensa de que todos nós podemos realizar um processo de autocrescimento. Foi quando ele trouxe os 12 apóstolos, pessoas simples do povo, pessoas ignorantes do ponto de vista da letra, do conhecimento, pessoas do povo e que se tornaram grandes missionários. Então ele com isso ele disse que qualquer um que quisesse, tivesse vontade, poderia também seguir esse caminho. Então essa é a reflexão que eu trago para a questão que a Diana coloca. E eu queria resgatar essa questão que o Jassá levantou da realeza. É ainda tão forte, por exemplo, que Lucas e Mateus tentam enquadrar Jesus dentro de uma realeza de Davi, dessa descendência. E cada um na sua ótica, porque a descendência que Lucas coloca é diferente da descendência que Mateus coloca. Cada um dentro da sua compreensão, omitindo algumas descendências. Então, havia um interesse em colocar Jesus dentro de uma realeza judaica. Vejam só, escritores do Evangelho. E quanto é difícil para nós rompermos com este padrão de pensamento de realeza, quando já se fala, né, dificuldade de entender essa terminologia. Porque, para nós, ainda o que fere os sentidos da gente, a inteligência, é esse mundo material. Esse tópico que Kardec coloca, a realeza de Jesus, ele está colocando em confronto os valores materialistas com os valores espirituais. E aí nós não damos valor à questão moral, falo nós, à humanidade. Tanto que falar Jesus é rei, rei, a realeza moral, então fica meio estranho até para as pessoas compreenderem, porque só se fala em realeza dentro de outra dimensão de poder. E aí se confronta essa realeza de Jesus, e que é a essência da existência do Espírito. Nós estamos na Terra para quê? A nossa existência neste corpo físico, a nossa vida, as nossas relações, para que serve tudo isso? Qual o sentido da minha existência? Qual o objetivo da minha vida? Quais são os sentidos que eu quero para mim enquanto espírito? E o que eu quero para mim enquanto ser humano, corporal? São duas coisas distintas. Se nós valorizamos muito a dimensão material, e aí, quando Kardec traz a realeza de Jesus, que ele é rei de uma dimensão moral, o Kardec está enxugando o evangelho e dizendo assim: o evangelho, ele é uma orientação para a gente entrar nessa realeza dele, para a gente entrar neste reino dele. Porque o reino de Jesus é o reino do amor, é o reino do bem. E eu estou buscando isso. Eu quero ir para este reino. Eu quero vivenciar este reino. O que é este reino para mim? E aí o nosso mundo mental, ele ainda está circunscrito e limitado à dimensão material. Então, mesmo com conhecimento espiritual, se conflita essas duas questões, a dimensão material e a dimensão espiritual, que não é negar material para viver só o espiritual, ou viver só o espiritual e negar o material, mas saber equacionar essas duas dimensões da vida, para que daí extraiamos aprendizados, experiências, mas para quê? Espírito, porque este é imortal.
Então, a realeza de Jesus é um chamado para este reino dele. Jesus nos chama para o reino dos céus, para esse reino de amor, esse reino de bondade, de solidariedade, esse reino de justiça. E a gente vê o mundo que se diz cristão, a grande maioria, principalmente no Brasil, que se diz cristão, mas que lutam por um reinado material. Se preocupam com o reinado material e esquecem do reinado moral. Como podemos nos dizer cristãos numa sociedade profundamente desigual? Como podemos dizer que o Brasil é um país quase que tem não sei quantos por cento de cristãos em diversas religiões, mas que a exploração, mas que a corrupção, né? A desonestidade está presente nas nossas relações. Né? E que realeza é essa de Jesus? A gente compreende essa realeza? A gente compreende esse reino dele, esse reino dos céus? Então, o Kardec, num tópicozinho pequeno, que a gente pensa assim, isso aqui, cara, como é que eu vou comentar isso aqui, que é tão pequeno, mas é tão rico, é tão... A dimensão dessa questão é tão profunda para todos nós. É, e assim, completando o que o Clóvis acabou de falar, quando Jesus fala meu reino não é desse mundo, ele está abrindo o olhar de todos para a vida futura, que é mais ou menos o que nós estamos discutindo nesse tópico do Evangelho. Né? Meu reino não é deste mundo. Então, quem quiser ser governado por mim, ou quem quiser encontrar comigo, vai ter que ter esse olhar para a vida, para além da matéria. E também, quando ele comenta, meu reino não é desse mundo, opa! Quando ele comenta, meu reino não é desse mundo, ele tá negando toda essa relação com a materialidade. Então, quando ele fala isso ele fala no Evangelho de João, o Clóvis deu a introdução falando das linhas de descendência de Davi. Para mim, ele nega tudo isso. Quando ele diz, meu reino não era esse mundo, ele pode até ter tido ou não essa descendência. Tem estudos sérios de pessoas que se dedicam a compreender esse Jesus histórico, mas não é esse o foco aqui. É que ele diz, não, meu reino não é desse mundo. Então ele nos convida a olhar para o reino dele, né, e segui-lo, que é olhar para a vida futura, olhar para além dessas nossas relações materiais, viver nela, porque estamos encarnados, mas com foco na vida real, né, no reino de Jesus e na espiritualidade. Eu gostaria de compartilhar também, assim, muito grato, sabe, por essa reflexão feita pelo Cláudio, pelo Jassar, sobre esse convite que é feito para todos nós, a todo momento. Né? Quando ele faz justamente esse comentário. E a gente tem, pela nossa compreensão moral, de enxergar que reino está sempre relacionado ao poder. Mas talvez esse poder que se coloca seja esse poder de três palavras, amor, grandeza e humildade. Por causa da força que tem isso nas nossas vidas. Então, hoje, nós somos convidados na prática do Evangelho, não somente para elevar os nossos pensamentos, para realizar exegeses morais, históricas, mas também verificar nessas perguntas que o Jassar até colocou, e o Clóvis, e até o Everton. Como é que eu tenho estado hoje? Será que eu percebo que eu estou diferente, um pouco melhor do que ontem, do que na semana passada? Como estão as minhas relações com o meu próximo mais próximo? Tem até uma mensagem do André Luiz que fala, que foi lida na Federação Espírita do Mato Grosso, na abertura de um seminário sobre as atividades espirituais durante o sono, em que nessa mensagem me chamou muita atenção. Como nós desejamos atingir
níveis de espíritos bondosos, sábios, superiores, se nós ainda não conseguimos cuidar dentro de casa? Cuidar de 5, 3 pessoas, 2 pessoas. Então, realmente, Jesus ele procura nos dar essas dicas de que realmente não precisaremos dar passos muito grandes. Porque, mesmo que nós tivéssemos a pretensão, nós não conseguiríamos, devido à nossa maturidade, o senso moral ainda está em fase de desenvolvimento. Mas ele nos convida para que realmente possamos fazer esse exercício, que está sendo feito hoje, uma das etapas, na verdade, 2 delas, de raciocinar e refletir, que é muito importante, mas com um fim, que é de sentir e vivenciar. Porque se nós realmente apenas reconhecermos, compreendermos e continuarmos sendo as pessoas que somos, com as nossas dificuldades, e às vezes até utilizando alguns jargões do tipo, ah, na próxima existência eu vou melhorar um pouco mais. Ou às vezes até que escuta-se, ah, mas é assim mesmo, né? Eu sou ainda muito imperfeito. Nós vamos entrar nesse processo de desconquistas. E aí Jesus nos convida para que nós possamos evitar esse adiamento, que nós possamos olhar para nós, que nós possamos saber através daqueles seres que vivem entre 4 paredes conosco, que convivem em outros espaços, como é que eles nos observam. Quais são as nossas forças? Porque nós temos também qualidade, com certeza. Temos conquista, temos muitas coisas boas. Como até o próprio Evangelho já referendo a isso. Nós estamos melhores do que há 100 anos atrás. Então, nos próximos, nós estaremos melhores, com certeza. Mas que dependerá principalmente dessa reflexão, desse raciocínio feito sobre essas páginas tão santas que vem sendo o Evangelho, para que possamos vivenciar, através do sentir esses ensinamentos, para buscarmos a vivência. Como nós poderemos fazer para sentir esses ensinamentos? É a pergunta que eu coloco, não para a gente responder, mas para a gente refletir e verificar de que maneira nós poderemos, durante o nosso convívio diário, exercitar esse sentir, esses ensinamentos de Jesus. Gente, a gente está caminhando para o final. Então, eu já vou jogar a última pergunta / comentário final. Vamos aqui, porque a Silvânia Nascimento nos colocou, e a gente já comenta, meio se despedindo. Vamos aqui. Como ser verdadeiramente cristão diante de tantas injustiças que vemos no dia a dia? Quando vemos o que os nossos governantes estão aí fazendo em nosso país, né? Quando vemos o que os governantes estão fazendo em nosso país. Silvânia Nascimento comenta. Quem começa? Aqui é, já começou a ficar sério o negócio. Rapaz, eu estou apanhando tanto desse celular aqui. Quem começa? Quem começa? Posso começar? Vai. Sim, nós temos 6 minutos. Então, vou ser sintético. Só dizendo o seguinte, como é que a gente pode ser cristão num momento de tumulto, né? O Cristo veio na hora mais escura, né? Veio no momento mais necessitado da humanidade. E como ele foi cristão? Não. Como ele foi um homem de bem num momento de turbulência? Dando o exemplo, sendo coerente entre aquilo que ele pregava e aquilo que ele fazia. Nosso papel como cristãos é fazer uma revisão dos nossos valores e ver se eles estão de acordo com aquilo que nos orientava o Cristo. E colocar eles em prática. A oração pressupõe horas de ação no bem. Nós podemos avaliar o nosso campo de atividades e ver até onde as nossas responsabilidades podem modificar o local onde nós atuamos. Bem, a preocupação com os governantes que têm comportamentos ou atitudes que não são cristãs é com eles, né? E eu? Eu que me digo cristão. Eu tenho que
me preocupar com o meu processo de espiritualização, de moralização, mas que não me isenta também das minhas escolhas desses governantes. Então, a responsabilidade que me cabe enquanto cristão é fazer uma escolha que, para mim, é melhor dentro dos candidatos que se apresentam para um governo, seja municipal, estadual ou federal. E aí, enquanto cristão, eu tenho que avaliar as propostas dentro da questão do cristianismo, né? E não apoiar posturas ou condutas ou projetos que diferem profundamente o cristianismo. É o que eu posso fazer enquanto cristão. Mas eu tenho que cuidar de mim e não me isentar da responsabilidade política de onde eu vivo. Eu, como cristão, eu tenho obrigação moral de contribuir para a coletividade, porque o cristianismo não é a minha salvação isolada. O Cristo, todo tempo, chamava atenção para a gente se preocupar com o outro, com a coletividade. Os espíritos elevados se preocupam com a coletividade. Então, essa de que eu estou salvo, eu estou muito bem, e que os outros se dane, isso não é cristianismo. Eu tenho, sim, que me preocupar com o aspecto coletivo e comigo mesmo, né? Para finalizar. Aproveitando também, vou tentar falar em um minuto, já são 17h50, deixar um minuto já está. Eu gostaria de colaborar com novamente o Livro dos Espíritos. Kardec faz uma pergunta muito interessante, duas perguntas que são parecidas, redundantes. A primeira, qual é o objetivo da encarnação? A encarnação, ou seja, a primeira entrada no corpo físico, é justamente o progresso moral, o aperfeiçoamento, tudo aquilo que a gente já vem compreendendo enquanto participante, trabalhador ou simpatizante da doutrina. Mas tem uma outra pergunta que ele faz que é muito curiosa. Eu não estou lembrado da questão, estava procurando aqui, mas depois eu posso compartilhar se precisar. E é qual é o objetivo da reencarnação, ou seja, da reentrada no corpo, que é o nosso caso? E a resposta que os Espíritos superiores dão é expiação. E eles complementam. De onde expõe a justiça? Então, se a gente for analisar a expiação, não vem sendo aquele olhar de castigo, de algo que nós estamos precisando pagar. Pode até ser por uma certa ótica. Mas fazendo a exegese da palavra expiar, ex vem ser extrair. Pia vem ser pureza, ação. Então, vencer a ação de extrair a pureza. E vencer justamente aquilo que o meu irmão Clóvis colocou sobre o nosso papel. O que, que nós temos feito pela nossa humanidade? Primeiramente, o que, que nós temos feito por nós? Será que o que nós estamos realizando dentro dessa proposta, né, que é cristã, estamos realmente, de fato, realizando? Eu sempre vou colocar essas questões para a gente refletir. Não quero trazer respostas, né, porque penso que isso vai fazer parte de uma construção. Mas de entender que nós não estamos aqui ao acaso. Existe sim injustiça, com certeza, muita injustiça, mas não existem injustiçados, como os Espíritos Superiores colocam. Então, hoje nós estamos sendo convidados para perdoar, estamos sendo convidados para raciocinar em melhores modelos, mais apropriados para a humanidade, porque, como disse muito bem o Clóvis, não basta somente nós pensarmos em nós, porque se a gente pensar somente em nós, vamos estar atingindo aquele. Novamente, aquele nível do egoísmo. E o convite é justamente da solidariedade, do amor fraternal. Bom, gente, eu vou abrir mão do meu comentário aqui para agradecer a todo mundo que participou, né? Tereza Borges, Diana Pérez Reis, Regina Andrade, Edna Lula. Muita gente agradecendo ao nosso trabalho. Então, eu que agradeço a vocês. Isso é possível porque existe muita gente participando desse movimento de esclarecimento, de estudo do cristianismo, né, e da doutrina espírita. Então, muito obrigado a todos vocês.
Vamos dar continuidade aqui, fazer a prece final. Quem vai? É o Everton, faz a prece. Everton. Teu microfone está fechado, Everton. E agora? Ok? Então vamos orar. Vamos elevar o nosso pensamento a Jesus. Mestre Jesus, de infinita bondade e sabedoria, nós te agradecemos, Mestre, a oportunidade de estarmos mais uma vez reunidos em torno dos teus ensinamentos. Que estas luzes luminíferas e edificantes, balsamizantes e equilibradoras, possam estar na casa de cada um dos nossos irmãos que nos acompanham na tarde de hoje. Que o benefício do nosso pensamento em sintonia com a tua figura possa ser estendido a todos os lares, mesmo aqueles que não estão conosco neste momento. Que esses benefícios sejam estendidos em maior número a toda a humanidade, aos espíritos em sofrimento, em depressão, em agonia. Senhor, que nós possamos repartir o pão da tua alegria com nossos irmãos. Que assim seja. Que assim seja. Boa tarde, meus irmãos. Muito obrigado pela presença de todos. Como já disse o Jassá, que todos tenham um bom repouso, uma semana excelente, sempre na companhia dos bons espíritos. E mais uma vez, muito obrigado e até sábado. Até sábado.